seres brancos, pretos e criaturas abissais em geral. Elfos, orcs também, porque... É, todos vocês. Todos gente, está começando mais um Bang na TV, aqui na sua TV Macanal 25. Estamos ao vivo, são 12h46. Meu querido Adama Freitas, você está hoje substituindo Larissa Ribeiro. Isso, né? Toda vez que a gente vai falar sobre terror, Larissa foge. Ela incrivelmente some. É inacreditável. Parece até uma coisa combinada. Né? Mas, gente, é porque, eu não sei, eu acho que ela tem algum problema realmente com filme de terror, mas toda vez que a pauta, tanto aqui quanto no YouTube, é de filme de terror, Larissa, ó, um dente meu, aquele dente que nunca mais doía, né? Não, tá doendo de novo. E hoje a gente trouxe aqui uma lista de filmes que a gente vai falar no segundo bloco, né? A gente vai fazer um repeteco, porque foi um ano estranho para filmes de terror esse ano. Você achou, cara, que foi um ano estranho? Tiveram poucos filmes bons, né? Nós tivemos filmes muito bons e filmes muito ruins. Normalmente o ano é mediano para filmes de terror, né? É. Aí esse ano foi uma coisa assim, tipo, tivemos filmes inacreditavelmente bons e inacreditavelmente ruins. Eu queria que voltasse aquela época que eram bons. Todos os filmes de terror que saíam, né? Eu achava... Difícil. Mas é o seguinte, a gente vai mostrar pra vocês agora aqui como foi a nossa cobertura lá no evento da Uninassal, o evento Nerdcom Maceió. Foi bem bacana, mas a gente foi lá, palestramos, não foi? Esse final de semana agora, dia 21 e 22, se você não pôde ir, foi uma pena. A gente fez uma palestra muito legal, foi muito aconchegante, né? Sim, sim. A gente trocou uma ideia muito legal com os nossos fãs, foi muito bacana. E também teve a participação de outros youtubers daqui também de Maceió, de outros criadores de conteúdo. E quem vai trazer pra gente como foi esse evento, o apurado do evento, é a nossa fantástica e maluca repórter do canal Bang, Dani Ceará. Dani Ceará com vocês na tela aí, Flashbang. Assista esse canal. A gente tá aqui no Nerdcom, viemos cobrir mais esse evento maravilhoso na Maurício e Nassau. E eu vou mostrar tudinho pra vocês, porque eu gosto de mostrar e vocês gostam de assistir. Eu gosto de mostrar, vocês gostam de assistir. É o quê? Eu tô muito bonita com esse óculos me segurando. Bora comigo! Do Nerd Tatuado, que veio dar uma palestra. Por que Nerd Tatuado, meu filho? Me diga aí. Todo tatuado, ó. Ah, agora eu entendi! Inspirado, assim, no começo que eu pensei em criar o canal, o projeto, o site, tava na crista da onda, Jovem Nerd, aí eu disse, poxa, vou criar alguma coisa, o quê? Nerd. Vou botar o site Nerd, eu disse, Nerd. Nerd o quê? Nerd inteligente, Nerd bonito. Não casou comigo. Não, casou não comigo. Não casou. Gente aqui, o que foi sua palestra hoje? Hoje nós criamos uma briga entre a galera sobre Marvel vs DC. Como se precisasse. É, a gente botou, jogou fogo lá, graças a Deus, assim, foi muito interessante, foi massa a palestra, porque participou o Adamar e o Thales do Mengo, então a gente começou lá a discutir sobre Marvel vs DC, a galera toda participou, eu tive que parar com medo de rolar tapa. E o que eu digo a todo mundo, melhor é o que você gosta. A DC é melhor no quadrinho, as suas sagas são boas, e a Marvel é no cinema. E também nos quadrinhos mensais. Isso faz com que ela conquiste cada um dos seus fãs. Então é isso, minha gente. A gente vai continuar dando um rolê e eu vou fazer a captação da torcida organizada. Marvel vs DC, o próximo evento. Eu quero pedir aí que encarecidamente organize as torcidas e eu quero ser a líder. What the fuck?
estou aqui, Guilherme Albuquerque. Não sei se vocês lembram de mim, eu fazia parte do Bang News no Instagram. Dani Ceará acaba de me passar o microfone e eu vou aqui entrevistar a Erika Ascioli. Tudo bom, Erika? Tudo bem. Erika é coordenadora do sistema de informação aqui da Maurício de Nassau, não é isso? E Erika, eu gostaria de saber de você, como foi que iniciou esse evento? De quem foi a ideia? Quais foram os preceitos? Você pode me dizer? Posso sim. E aí, gente, tudo bom? O evento ele teve a iniciativa de alunos, né, do curso de design, e a coordenadora identificou que o curso de sistema de informação poderia contribuir, e a partir daí a gente começou a conhecer essa comunidade, e a UniNassau, né, o centro universitário, teve total interesse de abrir as portas e fazer com que os nossos alunos tivessem uma imersão nesse evento, na organização dele, e em trazer para a comunidade, abrir as portas para a comunidade, para que elas pudessem ter essa vivência e participar de todas as áreas que o evento pode propiciar para a sociedade. Então é isso, muito obrigado, Erika. A gente vai dar um giro agora, vamos procurar a Dani Ceará. Dani Ceará, cadê você? Cadê você? Eu tô aqui com o Jay. Olha o nome do homem, James. Presta atenção em mim, foca em mim. James. James também tem uma página voltada para o público nerd, que ele vai dizer para vocês onde seguir, onde tá, e vai falar um pouco mais desse evento. Fale pra gente, James, mais sobre a sua página. Então, a gente tem um canal chamado Ventro Noob, temos também o site Ventro Noob. E essa questão de não é voltado para ninguém velho, porque para mim idade é uma sensação de espírito. Você pode ter 50, 60, 70, se você gosta, se isso lhe diverte, então não tem essa história de velho ou novo. Que eu vi aqui chegar senhores com seus netos e os dois entendiam do mesmo assunto, os dois sabiam qual era o anime, qual era o grupo de K-pop, então isso pra mim é interessante. Então, idade é uma coisa mental. Se você se sente velho, você é velho. E o evento aqui está muito bacana, a UniNassau está de parabéns por estar trazendo para o campus da faculdade um evento desse que até uns anos atrás era muito restrito a um público específico. E hoje o evento nerd não é mais restrito, é uma coisa que está mais aberta. A sua página, assim, a gente daqui do programa, bem que a gente vê mais filmes, mais séries, mais animes, os meninos é mais voltado assim para a parte realmente televisiva, né? Muito pouco quadrinho. A sua, o que, que as pessoas podem encontrar quando chegarem lá? Jogos, a gente é mais voltado ao público de jogos, e é o público de seriados. Filmes nem tanto, porque infelizmente no meu interior não tem cinema, então a manobra de vir pra capital é muito longa, então a gente lá é mais focado em seriados e em jogos. Então é isso, minha gente, a página dele vai aparecer aqui embaixo, adicione e veja você também que gosta de jogos. Eu lá em casa tenho uma que é viciada em LOL, viu? É negócio de diamante, mas o rendimento do diamante dela ainda não vi. Pode seguir a página de James, que lá você vai achar dicas e tudo o que tá acontecendo sobre o mundo dos jogos. Valeu, viu, James? Obrigado, foi um prazer. Olha, é um homem do meu tamanho, ô senhor! Tô aqui com o Jean Lins, o cara é um artista visual. Mano, se liga na parada aqui. Olha as artes do cara. Velho, me fala um pouquinho aí. Eu ouvi dizer que você tá indo pra CCXP, é verdade? Pois é, eu acho que é o terceiro ano que eu me inscrevo. Dessa vez eu consegui passar. Consegui uma vaguinha lá no metro quadrado mais caro de São Paulo. Mas vou ter uma mesa, vou dividir uma mesa com o Day Anderson, lá de Pernambuco. E tá sendo uma experiência, uma notícia incrível, assim, no ano. Pô, oh, incrível. Aí o nosso editor vai colocar, as artes do cara são sensacionais. É isso aí, mano, muito obrigado, viu? Valeu, cara. Meus queridos amigos Thales Rio e Adama Freitas, vamos lá. Qual é a sua opinião, Thales, sobre esse evento maravilhoso que vocês acabaram de promover? Bicho, eu gostei muito porque Maceió tá precisando muito disso, né? A gente é carente de eventos assim, e eu gostei muito do que foi mostrado aqui hoje. A gente teve cosplay, a gente teve stands, a gente teve palestras com vários canais de YouTube, e não só canais de YouTube, como criadores de conteúdo no estado. Eu achei bacana. Ótimo, e Ademar? Cara, é sempre cansativo, né? Os eventos duram bastante, a gente tá aqui, a Dani tá só o pó da rabiola, que nem ela falou aí, mas agradecer ao pessoal que veio, né, pro evento, que prestigiou aqui. Fiquem de olho nesses eventos que estão acontecendo em Maceió, porque muitos deles são de graça e a gente só precisa de público, a gente precisa espalhar essa mensagem. Guilherme, se despida aí das pessoas, mas eu queria inglês. É assim, tá bom. This way we say goodbye to you. Bye bye, guys. This is Canal Bang. What's this, porra? What? Guys, why, bye, goodbye. Você pediu inglês. Também não precisava escrachar, né? E é assim que a gente diz tchau, tchau pra vocês. Até a próxima, até o próximo evento. Bye bye. We'll be right back.
sempre bom, né, conversar com a Dani, o Guilherme, cara, o pessoal. O Guilherme com a Dani foi uma dupla que eu gostei, porque o Guilherme conheceu inglês, o Guilherme fala fluentemente inglês. Ah, professor, sim, ele é professor, professor de inglês. Professor de inglês, aí a Dani, tipo, ela sabia, mas ela acho que não botou muita fé e fez. Tá, eu quero que você encerre o programa em inglês. Ele, ok, aí vai. E aí ela ficou toda errada, tá ligado? Cara, que não foi pra edição, ah, graças a Deus, eu morrendo de rir atrás da câmera. Não, ainda saiu um pouco da... Olha aqui, ó. Não, ó, preste atenção. Esse era o cara do nosso Instagram, ainda continua sendo, mas agora a gente tá puxando aos poucos aí pro flashback também. Mas esse é o cara do nosso Instagram, cuida lá da redação do canal. E a gente colocou ele... Beijão, Guilherme. E a gente colocou ele pra fazer esse dia junto com a Dani. E pelo que eu vi aí, a sintonia foi muito boa. Mas foi bacana, Evete, você viu aí, né? Sim, foi muito legal. A gente também fez muita coisa. Não, cara, foi muita coisa. E não só isso, né? É, ó, você vê, a galera jogou. Jogando. Velho, achei bacana. Teve o pessoal do VR, do Home VR, tava lá também. Abraço pros amigos os do Home VR. Os cosplayers estavam lá também, com efeitos especiais também. Os cosplayers estavam lá, então... É bacana porque Maceió, como a gente sempre fala e vamos repetir aqui, é uma cidade, é um polo que é muito carente desse tipo de eventos. A nossa cidade é muito difícil... Pelo menos anteriormente existia o Super Conquest, né? São eventos antigos. Ah, né? Tinham vários, cara. Aí parou, ficou... Você é da época do Sesc, meu caro amigo velho, assim como eu? Aí ficou uma, época sem nada, né? Ficou um marasmo, sim, aí depois, cara, voltou. É porque, né, foi... Eu acho que foi quase uma década aí que a gente teve sem nada específico nerd em Maceió. Por mais que tivesse rolando alguns filmes lá nerds, fora, tudo mais, mas aqui nada. A gente foi quase uma década, cara. Se eu não me engano, foi de 2006. No máximo só tinha o pessoal do Recife que vinha pra cá fazer aquele evento, que a gente não pode dizer o nome. Até 2014. Aí eles vinham pra cá, mas assim, desculpa, aí o Sesc. Eu sou alérgico a evento ruim. Mas aí o Sesc. Mas o Sesc resolveu fazer sim um evento bom, que foi o Sesc Geek. Sesc e aí, Geek, são duas edições por ano. Galera, aí tem agora o pessoal galera da Natal. Do Sesc Geek. Um beijo. Um abraço. Bem aí, sensual. Um abraço pro Del, pô. Del? Del, um abraço pro Del aí. Parceiro. O pessoal do Sesc Geek que vai ter ano que vem, já tá confirmado, sim, tá? O canal sim. Bang tá confirmado. Sem lá também. O Bang, 4 horas no palco, pelo amor de Deus, eu preciso descansar, gente. ele quer colocar 8 agora. Desde de manhã. Ó, aí esse evento que vocês viram aí foi lá na Uninasal e eles têm pretensão de fazer o segundo. Pelo que eu soube, do pessoal da coordenação, eles querem fazer mais eventos. Então é bacana, as faculdades estão começando a entrar também no universo nerd. Eu acho sim. Legal isso. Todo mundo, cara, mas eu acho que faculdade também tem muito a ver com jovem, né, cara? Principalmente o pessoal de marketing, design, tem o... Pois é, a galera do curso foi organizado pelo pessoal de design, né? A galera do curso de pós-graduação lá, específico para mídias sociais e marketing digital, eles prestaram um suporte bacana pra gente, né? Um abração pro Arthur, que é o Arthur, coordenador do curso. É Pietra, eu acho. Pietra. Isso, que é a coordenadora da pós-graduação. Foi uma galera que foi junto com a gente lá, eles... compraram essa ideia e organizaram as palestras com a gente. Tem algumas coisas que a gente acha que o evento pode melhorar, sabe? Sempre pode melhorar. Então aí, se eles ouvirem a comunidade, eu acho que o segundo pode ser ainda melhor. Não é Pietra não, lembrei agora, é porque o nome dela é bem difícil. É com P, né? Petrini. Petrini, isso. Quase Patrini, que é a do... Lembra do sim. Das Tokusatsu. Tokusatsu das antigas, não. É Petrini e o Arthur, né? Isso. Um abração pessoal da Nassau aí e vamos aguardar os próximos. Por favor, não parem nesse não, porque Maceió é carente desse tipo de evento, beleza? Isso. É isso aí. Sim, você botou uma vírgula aí. Vamos voltar agora, vamos voltar pro trailer? Sim, nós temos trailers assustadores esta semana. É porque Halloween tá chegando. É, né? O Halloween é quarta-feira que vem. Ó, oh, não, porque vocês não fazem o programa de Halloween semana que vem, porque é depois, sua exato, anta. Tem que fazer antes. Exato. Entendeu? E o Adamar trouxe um filme aqui e eu trouxe outro. O Adamar trouxe... Eu não sabia, cara, eu tenho que parabenizar o Grant Thales. Eu não sabia que esse filme ia estrear em novembro. É, aqui no Brasil ele tá estreando em novembro. Não, lá fora também. Mas eu não gostei. Vai ser simultâneo. Eu pensava que ia ser um dia antes. Não, aqui. Vai ser simultâneo. Geralmente o Brasil lança o filme um dia antes, né? Mas eu gostei do trailer que a gente vai passar agora. Eu falo já o nome do filme. Eu não gostei do título em português. Discute quando voltar. Pelo amor de Deus. Posso chamar ele com o título normal, original, em inglês? Porque eu não sei porquê, ó. Vai uma crítica aqui para os responsáveis aqui no Brasil em mudar os títulos dos filmes. Bicho, traduz o... Tudo bem. Às vezes você traduz de uma forma diferente pra poder a galera entender. Mas, velho, o que é que tem a ver a possessão de Grace, de Hannah Grace, que é The Possession of Rana Grace, isso, com cadáver? Tem nada a ver. O filme é sobre possessão e você bota o nome do filme Cadáver. Mas rola aí o trailer de Cadáver. É isso aí. This job is not for everyone. Because of the hours? Because the only co-workers are cadavers. I heard there were issues. Yes, there were issues. But I'm much better now.
Welcome to the team. You're the new girl. Megan. Well, I got a weird one for you. Her name is Hannah Grace. And her family was performing an exorcism or something on her. Something went wrong. She died in the middle of it. You know what they say. If an exorcism isn't completed, evil will find a new vessel. I believe when you die, you die. End of story. Then you're up for it? I can handle it. When you die, you die. When you die, you die. You've got to focus. Just breathe. Assim, o filme eu tô esperando bastante. Eu gosto de filme de terror. Nós gostamos de filme de terror. E esse filme promete muito. Eu gosto de filmes que abordam esse tema, possessão. Eu acho bacana. E outra coisa, esse filme vem com uma premissa nova, né? Sim. O lance do necrotério. Então, pode passar trechos aí. O filme basicamente é o seguinte, Adama. A nossa protagonista, né? Ela faz... O nome da personagem é uma policial, né? A Megan Reed. E ela tá trabalhando no necrotério de um hospital quando, de repente, ela recebe um cadáver totalmente desfigurado, né? Só que aí é que tá. A diferença é que esse cadáver, chega a informação pra ela, pra essa daí, que o cadáver, essa pessoa morreu durante um exorcismo. E aí o próprio filme diz o seguinte, que se o exorcismo não for completo e a pessoa morrer durante, o demônio pode estar aprisionado ainda ao corpo, por mais que ele tenha morrido. E aí começa a trama do filme. Então ela se vê presa com essa pessoa aí, possuída, que no caso é a Hannah Grace, né? E aí acontece toda a trama do filme dentro do necrotério, onde ela está sozinha, porque está no turno dela. Sabe? Sem contar que o próprio necrotério em si, ele já é um ambiente hostil. O silêncio dele. Ele já é um ambiente propício para um filme de terror. Eu gostei bastante do trailer. Como eu e o Thales estávamos discutindo, esse filme tem um probleminha de calendário. Eu acho que... Coloquei isso no site da gente. Ele deveria estar estreando agora. Durante o Halloween. Junto com Halloween, que é o próximo filme que a gente vai falar. Mas, assim, tem tudo pra ser bacana. O filme vai ser bom. O problema é que ele tá sendo lançado fora de tempo. Minha única ressalva é o diretor. Diedrich Van Huygen. Esse cara, ele só dirigiu coisas pra TV. E a gente já teve um exemplo de diretores que dirigem só pra TV, quando vai pro cinema não faz direito. E assim, os filmes dele, as séries que ele dirigiu foi a tentativa da série do Pânico, né, que foi cancelada, e Teen Wolf, também, que foi uma série que terminou, né? Teen Wolf não foi cancelado não, mas Teen Wolf tem conclusão. Mas, assim... O filme tem uma ideia boa. Não significa que o filme vai ser não, ruim, não, né? Não, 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 não. Nós já tivemos outros filmes aí... que eles têm diretores pequenos, que o cara conseguiu botar uma visão autoral no filme e saiu bem. O trailer me vendeu bem o filme. Sim. Eu gostei e, assim, porque a fotografia de filme de terror, bicho, é diferente. Eu não vou nem falar muito da fotografia, mas eu tô falando da atenção que o trailer causou quando eu assisti. É perturbadora. E eu acho que todo filme de terror tem que ser assim. Tem que ser perturbador, não é isso, Damar? E esse filme, ele promete ser um filmão e a gente vai estar lá também, com certeza. E vamos levar a Larissa amarrada. Nem que ela não queira ir, vai levar ela amarrada. Agora, só uma coisa interessante que eu vi aqui acerca desse filme, ele é da mesma produção e mesmo estúdio do Homem nas Trevas. Homem nas Trevas. Que aí sim foi um filmão. A Screen Gems, que é esse estúdio, essa second party da Sony, desculpa o meu inglês, né, que é uma subsidiária da Sony, ele foca nesses filmes diferentes. Não são só filmes de terror,
Mas a Screen Gems, ela compra muito esses filmes diferentes. E eu acho que tem tudo para o filme ser um bom, sabe? Se marcar. Porque 2018 ainda não marcou no terror. Porque 2017 teve It, sabe? É. Acabou. Ah, que é isso, cara? Nós chegamos à freira. Mas... Você não gostou, eu gostei, velho. O filme foi bom. Não, não foi só eu. Ô, José, você gostou do filme da Freira? O filme é bom, bicho. A gente vai falar desse filme depois? Anabelle é ruim, mas a Freira é bom. A gente vai falar desse filme depois? Vamos falar da Freira? Aí depois a gente fala. Mas pronto. Solta Halloween. Halloween é uma continuação, né? Do clássico. De 86. Vamos lá, vamos colocar. Só que tá estreando hoje. E aí, bota aí pro pessoal dar uma olhada no trailer de Halloween, que eu acho que esse filme... Vai chutar a porta da frente, é. Bum. Vai lá, Halloween. Testing 1, 2, 3. We're on. We're here to investigate a patient that killed 3 innocent teenagers on a Halloween in 1978. He was shot by his own psychiatrist and taken into custody that night. And has spent the last 40 years in captivity. Hello, Michael. I have something you might like to see. Everyone in my family like turns into a nutcase this time of year. Yeah, I mean, your grandmother is Laurie Strode. She was almost murdered. Wasn't it her brother? Who murdered all those babysitters? No, it was not her brother. That's something that people made up. Do you know that I pray every night that he would escape? Who the hell did you do that for? So I can kill him. Dad, look out! The bus crashed. Mom, what bus crashed? Michael escaped. Excuse me, somebody's in here. Hello? He's waited for this night. He's waited for me. I've waited for him. Get out the lawn! Get inside! You don't believe in the boogeyman? He's here! Michael! You should. Can you close the closet door? Cara... Você viu aí a ele música? Tirar o não, fogo, é a trilha, né? Sonora clássica, né? Que remete ao filme clássico. Eu acho que esse filme daí, ele tá estreando hoje. E eu acho que esse filme, ele com certeza, ele vai ser um filmão. E ele vai vir pra não deixar o Halloween nesse vácuo, né? Porque o Halloween tá aí, geralmente, quando tá chegando a data de Halloween, muitos bons filmes de terror são apresentados pra gente. E esse daí, eu acho que vai ser o único que vai se safar. É. Como o outro filme que a gente falou anteriormente, O Cadáver, não vem em novembro, ele não entra aí na história. Mas era outro bom filme para estar aí também no calendário. Eu acho que o clima que eles botaram nesse filme, o combate da personagem da Jamie Lee Curtis com o Michael Myers, vai ser a espinha do filme. E eu acredito que vai ser muito bom, sabe? A crítica especializada já falou muito bem do filme. E eles estão trazendo o clima de 86, só que com a linguagem atualizada para hoje. Que foi o que It fez também. É. O It trouxe muitos elementos da época e trouxe para hoje, embora preservando a obra clássica. Eu acho que esse daí necessariamente não é um reboot. Né? Não, é uma continuação. Esse é uma continuação direta. O que eles falaram, né, o que o pessoal... os produtores falaram, é que eles ignoram todos os outros filmes que aconteceram entre, né? Se eu não me engano, são 6 filmes de Halloween. A continuação direta é essa. O resto... É a continuação direta do primeiro filme. Exato. O resto você ignora, não é mais canônico.
A gente já viu isso em Star Wars, né? Algumas coisas eram canônicas, passou a ser Legends, então a gente aceita. A gente precisa ir para um rápido intervalo, né? Vamos pro intervalo, tá em cima da hora. Porque o bate-papo volta já já e a gente vai falar sobre... Terror. Terror, filmes de terror, agora isso nessa época de Halloween. Não sai daí que a gente volta já.